Pero poco a poco en esta está para nos realizar con nuestra forma un team. Nuestra forma gentera el circuito de lo que está recogimiento, de sujeira, de desperdício aqui na Angaruba para o mais cultura é parte de higiene que nós temos que manter em cada bairro aqui na Angaruba. Aula ainda, a mim, quero concentrar um rato, ali para parte aqui, a experiência com a mim, da outra time, durante o último ano aqui, e de mira o vosso turno junto à aula, trove, com a meta ponida delante, para que se animar, para que o cambio na grande, que nós estamos mirando delante, para outro ano, um dia mais, procurando para ter material, para ter equipo, patim é uniforme necessário, a imagem nova de Selimar sai para adelante, queremos que tudo e plano aqui está para nós ter uma melhor companhia e que no final do dia, você, que está forma companhia aqui, me esteja orgulhoso de sua companhia e defender sua companhia, de maneira que eu vou atrás de Selimar para defender Selimar. Danke um dia a mais pelo labor que você está fazendo e trabalho na nossa ilha está grande, você vai estar roubo de cerca trabalhando para convertir-se a limar de maneira que nós estamos tentando de uma era nova e o compromisso como assim, que nós podemos lograr desde março inteiro para promover já, depois de basta anos, de 3 anos que não terá que se a limar de existir que era de que parar de para o seu próprio pia, de não depender de um governo, não depender de ministro na mão, ou depender de parlamento que dura metade de placa que você engaia, full de placa, e assim aí pega naturalmente o desenvolvimento personal de cada de você, pero que desde de março, poder de Deus, que em verdade, contribuição com essa 30, maneira que ele está do bispo de Selimar, com o bolso, com sua papia, com sua própria pia, e pouco a pouco, cada uma pessoa dá-me para o pai de lá dentro de companhia. Papia, um dia mais, dá-me para o seu serviço, em nome do país da Rúba, em nome do governo da Rúba, e você conta comigo como amigo também, banda de Minister, para qualquer coisa que nos pode ter com ele. Essa aqui está em Arubiano, o website.